Olá, tudo bem? Bora para nossa aula? Para quem não me conhece, eu sou a Ana Cláudia, artista e orientadora das oficinas de dança de salão da FUNDAC de Caraguatatuba. E vamos dar continuidade à nossa aula? O ritmo que eu vou fazer com vocês hoje é a kizomba. Eu vou mostrar para vocês a caminhada cruzada, tá? Tanto indo para frente como indo para trás, beleza? Então, esse passinho, a gente pode sair das duas bases, tanto da base lateral quanto da base frente e trás, tá bom? Então, essas são duas das bases da kizomba. Se vocês tiverem alguma dúvida, tem videoaula minha anterior que tem essas bases da kizomba. Caso vocês tenham alguma dúvida, só procurar, tá? Então, eu vou fazer a base lateral. A gente vai estar no abre e fecha, ó. Base lateral. Então, como eu comecei minha perninha direita, quando eu finalizar chutando a perninha direita, eu vou iniciar minha caminhada com ela. Como eu já estou atrás, já bem próximo da parede, eu vou fazer ela indo para frente. É bem simples esse passo. Marquei perninha direita, eu vou começar com ela para cruzar. Então, eu vou cruzar e piso ao lado. Perninha de trás, eu abro pisando ao lado. Ela eu abri, cruzo, abro. Cruzo, abro. Cruzo, abro. Sempre quando a gente abre, a gente faz esse charminho virando meio que não chega a ser de costas. De ladinho, né? Então, de novo, tô na base lateral, juntei e já saio. Cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro. Então, essa é a caminhadinha. De novo do início, base lateral. Vou sair na caminhada, marquei. Para finalizar, quando eu terminar cruzando a perna esquerda, minha perna direita vai estar livre. Só que em vez de eu pisar do lado, eu vou juntar para sair novamente na base lateral. Tá? Então, de novo, base lateral. Marquei direito e vou sair. Pisa lá, pisa lá, pisa lá. Vou finalizar, cruzei direito, perdão, cruzei esquerda, junto, marco perninha direita e já saio com ela na base lateral. Beleza? Então, de novo. Vou sair cruzando, juntou e cruzo. Abro, cruzo, abro, cruzo, abro. Vou finalizar, fechei e saio no lateral. Aproveitar que estamos aqui na frente. Agora vou para trás. Sempre conjuntar a perninha direita, que é onde eu sempre começo no passo básico. Saio perna direita. Cruzando atrás dessa vez. Cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro. Mesma coisa. Termino perna esquerda cruzando. Fecho perna direita para sair com ela na lateral. Então, de novo. Faço básico lateral. Vou começar cruzando. Cruzo. Ah, cruzo, ah. Vou finalizar junto e abro e fecho. De novo, passo lateral. Vou iniciar cruzando, cruzo, ah, cruzo, ah. Última vez, fechei e saio lateral.
vez. Foi. Lateral. Vou iniciar. Cruzo, A. Cruzo, A. Cruzo, A. Finalizo, fecho e saio lateral. Então é bem simples o passo, né? Agora a gente vai fazer saindo da outra base, da base frente e trás. Então, vou começar minha perna direita. Piso, vou andar. Um, dois, fecho três. Um, dois, fecho três. Então, se eu finalizei para trás, vou começar indo para frente a caminhar. Então, finalizei, fui para trás, finalizei e saio na cruzada. Vou finalizar, como eu juntei aqui na frente, eu volto para o passo básico indo para trás. Então, sempre ao contrário. Agora, terminei lá na frente, vou iniciar a caminhada cruzando e indo para trás. Vou finalizar, juntei e vou para frente. Vou fazer mais uma vez, ó. Tô indo para trás, finalizei lá atrás. Então, vou caminhar para frente. Vou juntar e vou para trás. Como eu caminhei para frente, vou fazer a base para trás. Agora, eu vou finalizar a base lá na frente e vou caminhar para trás. Vou finalizar, como eu caminhei para trás, vou sair da base para frente. Beleza? Então, vocês separaram. Na base frente e trás, se eu terminei a base para trás, caminho para frente. Terminei a caminhada para frente, começo a base para trás. Beleza? E ao contrário. Se eu terminei a base na frente, caminho para trás. Terminei a caminhada atrás, inicio o passo básico para frente. Beleza? Então tem que treinar bastante para a gente acabar não confundindo. Mas vocês viram que tem várias formas de sair nessa caminhada, tá bom? Existem outras que mais pra frente eu vou passar pra vocês. Mas por enquanto, pra vocês, tem duas opções de base pra vocês entrarem e saírem dessa caminhada cruzada, beleza? E agora vamos treinar a música. Nossa aula, espero que vocês tenham gostado e que pratiquem bastante, tá bom? Então, até a próxima!